Depois chega a doce maravilhosa de quem dói a lanjar e acreditamos que todos ficaram muito fascinados e estão muito ansiosos por muito mais aviações tão mais extraordinárias do que esta. E a boa notícia é que nos dias seguintes da feira, este palco irá receber muito mais artistas locais do interior da China para nos apresentar diferentes espetáculos musicais cantantes. 現場的邀請各位嘉賓們、陳志英、陳家、開道貴賓、主門打打氣。